Fala galera, tranquilo? Berg aqui. No vídeo de hoje eu venho trazer uma novidade para vocês. Na verdade, eu vim falar que eu vou trazer um conteúdo novo aqui para o canal: que vão ser perfumes nacionais com qualidade de importados. Tá? Eu sei que nem todo mundo tem condições e às vezes nem quer gastar muito com perfumes é, importados que são realmente caros, ainda mais com o dólar do jeito que está. Então eu resolvi trazer alguns perfumes que eu considero perfumes nacionais com qualidade de perfumes importados. Onde você vai ter um custo-benefício maior e vai poder ser cheiroso, vai poder ter perfume bom, porque tem muitos perfumes nacionais que têm uma qualidade muito boa e eu venho trazer nessa nova série que eu vou lançar aqui no canal alguns desses perfumes. Mas antes de falar qual perfume eu vim trazer hoje para vocês, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, ativa a notificação do sininho para sempre acompanhar as novidades e também segue o perfil ali no Instagram que eu deixei aqui embaixo. Todo o conteúdo que vem para cá passa antes pelo Instagram e além disso eu sempre coloco algumas coisas exclusivas ali, então é legal você acompanhar. E galera, no vídeo de hoje, para começar com o pé direito, eu vou mostrar para vocês um recebido. Eu recebi do nosso parceiro Natura, o Alexandre, é lá de Brasília. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição o WhatsApp dele e os links da Natura para você dar uma olhada nos produtos. É... é um parceirão, parceiro oficial aqui do canal. Então, se você precisa de alguma coisa na Natura, chame ele lá para prestigiar, porque é um parceiro do canal, tá ajudando a gente a entregar conteúdo novo aí para vocês. O Alexandre, galera, mandou para mim um perfume que eu já tava de olho já fazia um tempo. É, muita gente fala bem desse perfume e eu estava muito curioso para conhecer, eu ainda não conhecia. E assim é com certeza um perfume nacional com qualidade de importado. E eu já deixo claro, pessoal, que eu não vou fazer resenha de perfumes que eu não achar que tem uma qualidade do nível dos perfumes que eu trago para vocês. Eu sempre vou ser imparcial aqui no canal. Se eu não gostar do perfume, eu não vou falar para vocês. Do mesmo jeito que se eu gostar, é óbvio que eu vou falar. Então, é, a imparcialidade vai sempre prevalecer por aqui. Só que eu já adianto que esse perfume aqui que eu vou mostrar para vocês vai ter resenha, porque é um perfumão. Com certeza é um perfume nacional com qualidade de importado. E eu vou trazer uma resenha completinha dele. No dia de hoje eu vou só falar algumas coisas brevemente, mas eu vou trazer uma resenha bem completa para vocês também. O perfume que eu tô falando é o Essencial Udi da Natura. E assim, galera, a gente vê que a Natura teve um cuidado até com a apresentação dos perfumes, porque o frasco é lindo, cara. Ó, vou mostrar pra vocês aqui ele mais detalhado um pouquinho, mais de perto. Ele segue uma tendência um pouco mais moderna, né? Então ele ficou bem legal, na verdade, na minha opinião, ele é bem mais bonito do que o frasco antigo, tá? É uma questão de gosto, mas para mim, ele é bem mais bonito que o frasco antigo. Então a Natura deu uma renovada aí no visual dele também. Galera, tô impressionado com a qualidade desse perfume aqui. A Natura mandou muito bem nesse perfume. Ele tá com uma qualidade incrível, os ingredientes estão muito bons. Você realmente sente uma qualidade dos ingredientes. E a fixação dele também tá muito boa, a projeção que eu vou deixar para falar mais na resenha. Mas assim, é um perfume que eu com certeza indico de olhos fechados um perfume mais fechado, um perfume mais noturno. É, não é um perfume para o calor, com certeza, é um perfume mais para clima outonal, um clima invernal. É, mas com certeza é um perfumão. Eu tô com a descrição desse perfume aqui, mas eu prefiro falar. De forma mais descomplicada para vocês. A descrição da Natura você consegue encontrar nos links que eu deixei aqui embaixo, mas eu prefiro falar para vocês o que eu acho desse perfume, o que eu entendi desse perfume, tá? É um perfume à base de oud, ou seja, é um perfume amadeirado. A nota de oud é uma das notas mais caras da perfumaria, ela chega a custar 50 mil dólares o quilo do oud, e o oud nada mais é do que uma madeira extraída da árvore de Agarwood. Além de possui também uma nuance de Copaíba, que é uma árvore brasileira. Então ele traz um aspecto aí brasileiro também para a gente. Mas como eu disse, a nota de oud é uma das notas mais caras da perfumaria e é uma nota realmente muito gostosa. Tá? Geralmente marcas de nicho trabalham com essa madeira e algumas marcas tendem a deixar ele mais natural, que é um aspecto mais animálico, mais selvagem, de uma madeira mais forte. E algumas casas tendem a deixar ele mais leve, mais utilizável, que é o caso que eu encontrei aqui. No essencial Wood. É um perfume amadeirado, sim, mas não é tão animálico ao meu olfato. Ele tem a nota de Wood bem presente aqui, só que ele também tem especiarias que deixa ele quente e também, até parecido com alguns perfumes importados que eu vou mencionar para vocês na resenha completa que eu fizer do perfume. Resumindo, pessoal, é um perfume muito gostoso, um perfume muito bem trabalhado. É um amadeirado que, para mim, é uma amadeirado especiada porque tem bastante especiarias. Eu sinto também muita nota de canela, mas eu vou falar tudo isso. Na resenha que eu fizer completa desse perfume. O vídeo de hoje foi mais para trazer essa novidade para vocês: de que eu vou estar tá trazendo perfumes nacionais com qualidade de importado aqui para o canal, para que vocês tenham essa possibilidade de comprar perfumes com um custo-benefício bom. Além também de agradecer muito ao Alexandre por ter enviado esse perfume aqui para mim, porque isso com certeza ajuda muito a entregar um conteúdo de qualidade e também parabenizar a natura por esse perfume que cara tá incrível tá muito gostoso e com certeza eu vou fazer uma resenha completinha dele para vocês é isso pessoal não se esquece de se inscrever aqui no canal ativa a notificação do sininho e dá uma voadora nesse like se você gostou desse vídeo é isso galera um grande abraço valeu até a próxima